meus amigos cordilheiros, como vocês viram aí, eu estou de novo reboque, o novo reboque J Trajano, que vai transportar aí o quadriciclo da turma do quadriciclo para as trilhas do nosso Brasil. Eu vim de Pernambuco até o Rio Grande do Norte, aqui em Parnamirim, para buscar um reboque de qualidade, de excelência. Eu estou aqui com Ivonaldo, que é o responsável aqui pela J Trajano Rebox, que vai falar um pouco aí desse reboque aqui e também da J Trajanos, para vocês conhecerem o quão bom e já é antigo, né Ivonaldo? É, Trajano hoje tem 31 anos no mercado, é minha idade, já estamos na segunda geração, começou com meu pai e agora está conosco. 31 anos, fazendo reboque, reboque de quadriciclo, reboque. Quais os tipos de reboque que você faz aqui? Quadriciclo, jet ski, UTV, animal, você imaginar, caprinos, ovinos, que você imaginar, a gente faz. Bom, eu tô vindo de Pernambuco, vou andar 800 km de volta. Ô Ivonaldo, pra onde você manda esse reboque? Pra quem já comprou, de onde é que vem? E como que faz para levar, se a pessoa pega aqui ou se você pode mandar para lá, como é que funciona isso aí? A gente manda hoje para todo o Brasil, tem uma pessoa terceirizada que faz esse todo o transporte, logística, resolve tudo para a gente. Ou se o cliente quiser pegar, pode vir, se quiser, manda para todo o Brasil, quando quiser. Já tem reboque enviado para São Paulo, Rio de Janeiro, Roraima. Caramba, Roraima deu notável agora na expedição Serra do Sol. Rio de Janeiro, São Paulo, Brasília, todo o Brasil tem. Bom, e agora tá indo mais um reboque aqui para Pernambuco, né? Aí vai ser o que vai transportar o protagonista das trilhas da turma do quadriciclo, que é o C-Force 625. Então, tá aí, vocês viram no detalhe o reboque aqui, muito bem construído, equipamento, esse tipo de chapa, como é que funciona a fabricação dos teus equipamentos? Ele é 90% fabricado aqui, o restante são insumos que a gente pede de outro estado. Todo fabricado num perfil enrijecido de 3 na 1 e tal, jateado, aparelhado, pintado em epóxi, tudo direitinho, um ano de garantia. Um ano de garantia? É, contra defeito de fabricação. Show de bola, um ano de garantia, J Trajano, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Esse reboquezinho aqui agora vai visitar Pernambuco e vai transportar o quadriciclo da turma do quadriciclo e dá muito pau por aí. Meu amigo, muito obrigado. Um abraço. Viu? Aqui embaixo está o contato, né, da J Trajano, reboque, envia para todo o Brasil, se liga aí. Turma do quadriciclo, sempre, como sempre, trazendo aí equipamentos de qualidade e excelência para o canal. E a J Trajano não é diferente disso. Tá aqui, reboque, andei 800 km para buscar esse reboque aqui. E você que está vendo esse vídeo agora, também pode adquirir esse reboque maravilhoso e enviar para todo o Brasil. Vem com a gente, Turma do Quadriciclo, o maior canal do Brasil, aqui em Parnamirim. Vai levar essa belezura para casa a partir de agora. É pau, papai. Tamo junto.